Fala, meus irmãos do coro. Hoje eu vou estar mandando um ponto antigo aí. Eu ouvi ele muito quando era criança. Do Mestre Carruas, Mestre Carru das Almas. E eu vou estar mandando esse ponto aí hoje. Espero que gostem. Tá ok? Lá, oiê, já chegou a hora do seu tranca-ruas. Já chegou a hora de um trabalhador. Ele é general, ele é doutor, ele venceu guerra, ele é doutor. Ele é general, ele é doutor, ele venceu guerra, ele é doutor. Já chegou a hora do seu tranca-rua, já chegou a hora de um trabalhador. Ele é general, ele é doutor, ele venceu guerra, ele é doutor. Ele é general, ele é doutor, ele venceu guerra, ele é curador. É isso aí, meus irmãos do coro. Manda um ponto aí que vocês gostem que eu toque, que querem ver eu tocar, né? Toquei esse ponto aí que eu ouço desde criança, do maravilhoso Mestre Carru das Almas, entendeu? Pra mim é um dos pontos que mais fala sobre ele, certo? Tem muito ponto bonito. Mas manda aí aquele ponto que vocês querem que eu toque, tá certo? E vamos ver o que sai aí, tá ok? Um abraço, meus irmãos do coro e todos os simpatizantes.